Fala, meus bons amigos e amigas. Hoje eu venho aqui fazer uma série de três músicas natalinas no cavaquinho, de uma forma bem simples, que é para você tocar para sua família. Mas antes, escuta aí, ó. Bom, vamos lá. A primeira delas, Noite Feliz, no tom de sol maior. Agora eu vou ensinar você a tocar essa música. Então aqui o sol, montagem 3, dedo 2 aqui na segunda casa, primeira corda, né? Então, segunda corda solta, duas vezes esse movimento. Ré com a sétima, né? Ré dominante, procedente da montagem 3. Inverte aqui, ó, outro ré com a sétima, procedente da montagem 2. Aí o sol aqui, dedo 4 na primeira corda da quinta casa. Toca todas as cordas, mas prendendo aqui, ó, a quarta corda na terceira casa. Montagem 2 do dó. Duas vezes. Pobre. Esse shape aqui é de um acorde diminuto. E você desce aqui o dedo 4, uma casa. Aí vira um Fá sustenido com a sétima, né? Depois monta esse Lá com a sétima aqui, ó. E o Sol. Tá? Então fica assim. Pobrezinho nasceu em Belém. Viu? De novo. Aí o Ré com a sétima de novo. E aqui, ó, um Ré sustenido diminuto. E você vai fazer esse mesmo acorde com inversões diferentes, andando três casas aqui, ó. Uma, duas, três. Uma, duas, três. E cai no Mi menor montagem 2. Depois o Lá com a sétima e nona. Então fica assim. Em paz, ó Jesus. Aí o Sol. Como é fácil? Agora, se você quer entender um pouco mais disso que eu acabei de falar, venha fazer parte do meu curso Cavaco Mestre, onde eu falo de três fundamentos importantíssimos para você tocar com consciência. Falo do fundamento melódico, escala diatônica, seus graus, intervalos, do fundamento harmônico, né? São os acordes gerados por essa escala, e a gente trabalha isso no progressões, no ciclo das quartas, e também falo da teoria musical direcionada ao cavaquinho de uma forma bem simples, que é para você entender o cavaquinho na pauta. O link está aqui, ó, na descrição. Falou? Vamos para a próxima música? Jingle Bell em Dó Maior. Agora eu vou ensinar você a tocar de Jingle Bell. Bom, como eu disse, tom de Dó maior, montagem 2, palhetado tudo para baixo. Toco a sétima, Fá, Dó. Ré com a sétima, só dois dedinhos aqui, ó. Primeira casa, segunda corda, terceira corda.
E o Sol com a sétima aqui, tá vendo? De novo. Dó 7, Fá, Dó. Agora aqui, ó, faz o Sol aqui, ó. Aí a segunda parte. Montagem 2 do Dó, né? Toca aqui a terceira. Tá na terceira corda. Terceira corda. Sol. E volta para a primeira. Levantar esse dedo não, eu levantei agora, não precisa não, tá? E volta aqui, pode ser isso aqui, né? Dois dedos aqui, ó. Vamos então para a terceira música da série, terceira e última, né? Deixei meu sapatinho em Dó maior. Cadê a segunda de novo? Montagem 2. Começa aqui na terceira corda. Segunda. Aqui o dedo 4 aqui na quinta casa, primeira corda. Terceira e repete isso. Terceira, pode fazer isso, né? Se quiser, Dó com a 7 para preparar para Fá e vem para aqui para Fá montagem 2. Só notinha aqui na décima casa, primeira corda e segunda corda. Aí vem. Faz essa montagem 1 do Dó, né? Aí vem pra cá. Lá menor. Fá com a sexta. Fá maior. Né? Fá com a sexta, Fá maior. Tiro dedos, primeira solta e o Dó. Então é isso. Três clássicos natalinos tocados no cavaquinho para você se divertir sozinho com a sua família, de preferência com a sua família, tocando para alguém, né? Que dessa forma você também perde um pouco a inibição, né? Isso é uma ajuda muito na hora de você tocar em público. Então já começa pela família e já começa pelos clássicos natalinos aí, tão fáceis de tocar. Um Feliz Natal a todos!